Criança tem bruxismo? O transtorno caracterizado pelo ranger dos dentes, apertar os dentes, bater os dentes, acomete tanto crianças quanto adulto, independente do gênero. Esse movimento involuntário, ele pode causar desgastes oclusais, ele pode causar no paciente dores de cabeça, dores no músculo da face, né? Então o paciente, ele pode ter um transtorno do sono, não ter uma qualidade no sono à noite, porque ele faz esse apertamento, esse bruxismo, esse ranger dos dentes durante a noite e acaba atrapalhando o sono dele. Então é indicado o que é? Observar à noite, durante o sono, como está a qualidade do sono dessa criança, né? Se ele tem feito esses movimentos involuntários de ranger os dentes, né? Porque muitas crianças chegam aqui na clínica relatando dores de cabeça. O pai às vezes passa pelo oftalmologista, passa pelo médico, mas esquece de passar o filho pelo dentista, né? E o cirurgião dentista precisa avaliar esse paciente para ver como que tá os desgastes dos dentes, como que tá a movimentação muscular da face desse paciente, para ver a necessidade de um tratamento.